Olha ele aí entrando. Ô, meu irmão! Fala, Caio. Tudo bom, meu querido? Tá bem, graças a Deus, tudo bem. E você, como Ótimo! vai? Eu estou feliz no Evangelho, estou Amém. feliz no Senhor, sempre. E é uma alegria maior do que as circunstâncias justificam. É Deixa eu te fazer verdade. uma pergunta técnica. Você está super bem enquadrado para mim, eu estou bem enquadrado para você. Não tem nada Perfeito. cortando, tá tudo em cima. Não, tá perfeito. Maravilha. E eu tô vendo que aí tá fresquinho, como aqui também, não é? Aqui é uma esfriada, acho que o inverno chegou antes. No fim do outono, né? Eu fiquei ontem assim com aquela inveja santa, conversando com alguns amigos que estavam no friozinho aí em São Paulo, no interior de Minas. Aqui tá aquele outono entrando no frescor, daqui a pouco vai gelar. Um pouco É, né? mais, mas para mim já é o bastante. Eu gosto de qualquer coisa de fresquinho para frio. Eu também. Eu me sinto muito bem, dá uma vontade de sair correndo pelo espaço, pelo universo. Uma vontade de trabalhar enorme. E você, meu mano? O calor vai incomodando a gente, né? O calor vai É. incomodando, você não tem mais o que fazer, vai dando aquela. Eu também É. prefiro. É, o calor exaspera por É. vezes. Verdade, Né? é verdade. Gera uma exasperação. É, se você não tomar cuidado, ele piora até o teu humor. É verdade. Ele, né? Ele te altera muito. É, acho que E em todos os meu. sentidos, né, Caio? Em todos os sentidos, né? Tem gente que fica incendiando o calor e deixa todo mundo desesperado, né? É Fica verdade. soprando na fogueira aí e todo mundo fica no desespero. Muita loucura acontece no meio do calor. É verdade, especialmente quando o fogo é estranho, né? Opa! Quando o fogo é estranho, no meio das massas, a coisa complica, E é o que a gente infelizmente mais vê, mais do que fogo santo ou de calor genuíno, é fogo estranho e né? É. É abafamento. verdade. É um abafamento que a gente vai É verdade. assistindo. Meu É verdade. Ninguém, irmão. acho que ninguém consegue reproduzir aquilo que só o Santo Espírito produz, né? É E muita gente, claro. de alguma forma, aquecer acendendo fogo próprio e, como você disse, causando essa sensação de abafamento. Aqui em São Paulo tem inversão térmica, mistura com a poluição também, fica tudo ressecado. É uma loucura isso. E é bom todo mundo saber que a gente está falando de natureza metafórica, espiritual, É, mas as parábolas foram feitas para quem tinha que né? entender, entendesse para os outros não entenderem, né? Então, eu peço a Deus que muitos consigam perceber e entender e discernir Amém. e praticar. Você se formou em engenharia civil? Qual foi a engenharia? Eu sou engenheiro civil de formação. A teologia eu me formei há pouco tempo, né? Mas eu era evangélico, assim. Hoje eu nem digo mais evangélico, mas eu me converti à fé cristã entre 77 e 78. Não me lembro direito, eu era garoto. Minha mãe foi para a igreja, e aqui pertinho de casa, uma igreja batista. Então, desde pequeno eu fui criado na igreja e sempre amei trabalhar com jovens, cantar, estar no meio da galera. E depois veio vindo a Eu tinha vocação. 14 anos, mais ou menos, não é? É, quando eu fui para a igreja, eu nasci em 66, eu tinha 11 para 12 quando eu fui para a 11 igreja. para 12. É. Interessante, eu tinha guardado e imaginado que você tinha nascido em 64, mas foi em 66. Então 66. era mais novinho ainda. É mais novo. Mas, Eu tenho E 54. aí foi a música que te atraiu de cara no, na chegada no ambiente da igreja? Acho que um pouco de tudo. A amizade também, o pertencimento, a galera da época, que são meus amigos até hoje, né? Isso fez muita diferença também, mas a música com certeza. Minha casa era muito musical também, né? Meu pai tocava sanfona, tarantela, filho de italiano. Minha mãe cantava moda de viola, né? E a primeira vez que entraram na minha casa um amigo com um disco dos Beatles, aí a minha cabeça pirou, no meio dos anos 70, aí comecei a ouvir desde pequeno, assim, ouvindo, gostando. E São Paulo é uma cidade roqueira, né? Então, esse cenário, essa cena foi, acho que foi mexendo com tudo, mas a igreja é o lugar onde aflora, né?
onde você tem oportunidade, tem voz. Acho que ali foi junto com a fé, a devoção, e veio vindo. Tem voz pelo menos para cantar, né? Quando você falou tem voz, eu digo, né, para cantar. Nem sempre a pessoa tem voz para outras expressões. Mas para cantar, indubitavelmente, o lugar, provavelmente, mais do que as gafieiras, mais do que os galpões de samba, mais do que qualquer outro lugar, as igrejas, assim chamadas, qualquer que seja o movimento, seja ele bom ou nem tanto, mas a música sempre é algo que está presente dentro do ambiente cristão, especialmente dos últimos 150, 200 anos, porque, e vindo um pouco da Europa, bastante, mas no nível clássico, mas foi o gospel americano que deu uma explodida geral nas coisas pela terra, né? Porque já houve períodos na história da igreja em que a música foi proibida, os instrumentos foram proibidos, ou às vezes você só podia cantar de maneira vocal, mas sem nenhum tipo de presença instrumental. E eu me lembro que quando eu me converti e iniciei imediatamente a pregação do Evangelho, uma das primeiras coisas que eu fiz foi pedir ajuda do meu pai para a gente sair numa loja de música e comprar uma banda. Ah, assim, o que seria necessário para uma banda. E aí compramos tudo que tinha direito. Papai fez das tripas coração, gastou uma grana. E como os indivíduos, os irmãos queridos, habilitados para tocar e cantar, estavam se convertendo, eu comprei o instrumental antes de ter todos os participantes. Foram se convertendo e daqui a pouco tinha mais gente que tocava e cantava e não sei o quê do que instrumento, a gente teve que ir aumentando. Mas a música, por exemplo, no início do meu ministério, enquanto eu não cante nada, não toque nada, não faça nada disso, foi uma das coisas que eu inicialmente logo usei como mídia de comunicação do Evangelho para aquela sociedade onde eu estava. Eu acho que é a mais forte, né? Acho que a música das artes, eu acho que ela é nesse sentido a mais forte. Ela talvez se compararia com a poesia. É difícil você carregar um livro, uma teoria ou uma teologia toda decorada na sua mente. Uma poesia você carrega, mas a poesia talvez não tão difundida no nosso país. Mas a música ela entra na alma, ela passa. Aliás, a música é um bem que a gente produz e que não é mais nosso, né? Ele é seu. Essa aqui é a minha música. Essa é a música do meu casamento. Ela entra na vida das pessoas. Acho que a melhor, uma das melhores expressões de arte que da academia leva o pensamento ao povo é a canção. E uma Aquele. coisa que nem todo mundo sabe, ou muito pouca gente sabe, é que Jesus, ao falar aramaico, a língua popular, mais popular do que o hebraico em Israel, todo mundo falava aramaico. A inversão que foi feita da fala de Jesus transcrita nos evangelhos no grego, transcrita especialmente o evangelho de Lucas, voltando aquelas falas, dizeres e parábolas para o texto aramaico, ele ganha rima, métrica, poesia. Ou seja, se tornava inesquecível. Era uma literatura, era uma fala de cordel, onde uma coisa ia se ligando à outra, e com o mesmo poder da música, se faz memorizável. É Ela verdade. carrega uma melodia da própria rima, da própria conexão, que se torna inesquecível. Isso eu acho extraordinário. Esse Jesus que poetizava suas parábolas e as tornava inesquecíveis. O cara ia embora para casa repetindo aquilo como quem canta uma música, como quem fala uma palavra com rima.
Muito lindo. Isso acontece muito hoje, né? Isso acontece muito hoje. A nossa cultura tem muito disso, né? Eu estava ontem aqui jantando, vendo alguma coisa na TV, e estava tocando, passou um comercial com a música Fascinação na voz da Elis Regina, né? Então, aquelas frases eu conheço todas por causa da canção, né? Você guarda aquilo, você repete para a namorada, você repete para os amigos, você repete em discursos, né? Ela é E como você a trilha diz, sonora da nossa vida. deixa de ser do autor e Sim, passa a sim. ser de quem ama, não é? É Hoje, verdade. por exemplo, eu recebi bem cedo aqui no grupo dos meus filhos e netos uma música que alguns deles gravaram. E dos Beatles. Eles Certo. sabem que eu sou um Beatlemaníaco desde garotinho, né? Desde os anos 60, quando eles apareceram, eu surtei. Então, eles sabem, todos eles, os filhos são todos amantes dos Beatles, e os netos são todos hoje amantes dos Beatles. Aí, o meu filho mais velho, o Ciro, que é cantor clássico de ópera, juntamente com o irmão dele, o Davi, que é mais rock, pop e música brasileira. Uma sobrinha minha, que é roqueira da pesada, mas também tem uma voz super suave e melódica, tem a banda dela lá em Manaus. E a minha neta mais velha, de 21 anos, que é bem eclética nos gostos dela, eles se juntaram num Zoom. E gravaram um Let It Be para mim. E Eita! vamos fazer isso para o vovô e para o papai. E aí, tá When I aí, ó. find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Ai, meu Deus. Eu vou chorar, hein? Eu vou chorar. Você quer ver? Eu não sei se você sabe. Mas eu gosto de todas, mas tem algumas que são minhas, essa é a coisa que você falou. São tuas, por exemplo, The Fool on the Hill, eu adoro This Opa, Long and bem aqui. Winding Road. Alone on the hill, Ó. man with a thousand voices talking perfectly still. Eu estou absolutamente identificado com isso desde o tempo que todo mundo dizia que eu era um doido, porque a minha cabeça era cheia de um milhão de ideias. Eu me identifiquei com The Fool on the Hill, porque Sim. eu digo, bom, o que eu estou falando, eu sei que o equilíbrio is perfectly still. Perfeito. Eu acho que hoje eu sou meio nowhere man. Essa é a que está na minha cabeça hoje. Não Não me trato muito. é? O The Long and Winding Road, meu Isso aí. Deus, é o caminho da minha existência, virou meu. É E verdade. o meu coração viaja e ela sempre me leva de volta para essa porta, É verdade. to this door. E É eu verdade. sei que todas as coisas cooperam nesse Long and Winding Road para me levar para a porta da oportunidade na graça de Deus. Então é isso, vira seu, vira Vira seu. meu, vira de todos nós, mano. Eu acho Coisa bonito linda. essas canções, é gente que faz hermenêutica de todo o seu entorno, né? Quando ele escreveu Let It Be, ele sonhou com a mãe, que já era falecida. Mary é a mãe dele. E ela, e no sonho, ela, ele estava preocupado, era um momento crítico da vida do Paul, e ele sonhou com a mãe dele dizendo: deixa pra lá, deixa estar, né? Calma, vai devagar. E ele acordou e fez a canção. Então é gente que está ligado na vida. Eu sinto hoje alguns cristãos que estão desligados da vida. Eles vivem num aquário que não faz sentido para ninguém e às vezes querem fazer todo mundo pular para dentro e engolir uma lógica que não tem sentido algum e ainda criticam o que é profano, como se de lá não se obtivesse vida ou coisa alguma, esquecendo que nós é que estamos nele, né? Tudo está nele, né? Tudo Tudo. nele. E você veja na mesma linha da hermenêutica dos contextos imediatos que você mencionou, o Hey Jude, que é uma canção que o Paul faz para consolar o Julian, Exatamente. filho do John Lennon, porque os pais se separaram, o garoto entrou em depressão
Mole. Aí ele faz, olha, Julian, para de É. carregar o mundo todo nas Mundo nas tuas suas costas. costas, cara. Isso É vai sensacional. terminar bem, você vai ficar legal, para com isso. Então, às É vezes, você vê uma sensacional. coisa que se transforma em algo monumental, como o É. Rei Jude, que nasceu de um conselho pessoal a um indivíduo concreto e real. Então, essa deve ser a viagem: nasce da vida e alcança o mundo, não é? É verdade. A de coração para coração, né, Caio? Sai de um coração para um coração, sai de uma dor para outra dor, sai de um contexto de pé no chão da fábrica para outro. É, mesmo que ambos estejam buscando consolo, não se sabe de onde, mas são dois seres humanos que entenderam que só existe de verdade sentido um no outro. Aí, É quando a gente claro. tem o evangelho no meio disso, aí pronto, aí explode a vida, né? É, Eu acho essas coisas lindas demais. eu também me alimento delas minha existência inteira. Na realidade, eu sou um indivíduo que recebi muito mais edificação espiritual dos profanos do que Puxa, dos santos. muito obrigado. Puxa, muito obrigado. Mas eu achava que estava ficando louco. Muito obrigado. Desde garoto que os profanos me inspiram, os antagonistas me edificam. Em Olha, qualquer isso é área, o cara diz assim: não, eu não creio, eu vou lá ver. E a dúvida dele alimenta a minha fé, e a sim. angústia dele me provoca. Ou Verdade. o discernimento que ele teve fora do condicionamento do ambiente religioso vem com uma Sim. riqueza de percepção humana extremamente mais evoluída Sim. e me traz um bem enorme ao coração. Agora, não é todo mundo que entende o que a gente está falando, não é? Eu apanhei boa parte da vida por causa disso e continuarei até o fim da minha vida apanhando com muita alegria. E confessando que toda boa dádiva, todo dom perfeito vem do alto, descendo do Pai das Luzes, em que não pode haver nem mudança nem sombra de variação. É isso Você mesmo. tem quantos filhos, é? Eu tenho três filhos. O meu filho mais velho se chama Luca. Ele tem 25, vai fazer 25 anos. A minha filha do meio se chama Vitória. Ela tem 23. E o meu mais novo tem 20, vai fazer 21, é o Guilherme. Que legal, que Já estão. maravilha. Você já está casado há quantos anos? Ah, em janeiro do ano que vem eu vou fazer 30 anos de casado. Que Tô aí. maravilha, que coisa Um tempo abençoada. muito bom, Deus muito te bom. abençoe, você e sua casa. Eu hoje de manhã estava tentando me lembrar a primeira vez que eu vi você, e se eu não estiver enganado, se a sua memória estiver mais nítida do que a minha a esse respeito, a impressão que eu tenho que foi em alguma ida minha para pregar na Renascer, ou lá na Lins de Vasconcelos, ou no Copan, ou em algum evento ainda da Renascer. A impressão que eu tenho, mas eu não tenho Eu certeza. busquei na memória, foi no encontro da Vinde, em Serra Da Negra. Vinde. Eu acho que foi em 92, eu acho. Porque o Estevão havia ido. Naquela época eu era o menino, o garoto, o moço que carregava a pasta. Então eu fui junto, dirigindo tudo. E foi a primeira vez que eu te conheci pessoalmente, né? Já tinha Sei. ouvido falar, né? Na época a gente não tinha internet, né? Via nos cartazes dos eventos. Mas ali foi a primeira. Eu assistia na televisão, sábado, domingo, aquelas coisas, né? Mas não tinha essa frequência de acesso que hoje em dia a internet nos faculta, não é? A Verdade, todos verdade. nós. Então, e tem mais uma coisa: se o cara não estivesse naquele horário, domingo 9 horas ou sábado 10 horas, para assistir aquela hora ou duas de programa, se ele tivesse em qualquer outro lugar, ele perdia para sempre, né? É verdade, verdade. Não tinha repetição praticamente de nada. Depois também teve um outro movimento que é um movimento que acaba abduzindo
as pessoas, né? A igreja, a denominação começa a caminhar para um enclausuramento ideológico e a gente estava vivendo um pouco dentro de uma lagoa. Eu me lembro quando começou, a última memória que eu me lembro de ter, ainda assim acompanhado, foi quando começou a Fábrica da Esperança. Mas Sei. um pouco mais para frente, já ela era bem fechada e em si mesmada. Acho que foi quando foi passando uma curva do neopentecostalismo, do comércio do sagrado, desse mergulho nas coisas apostólicas, e a gente sem perceber, você vai fechando as janelas e já não areja mais tanto a cabeça. É impressionante o poder dessa seitificação psicológica que um convívio intenso com uma liderança que todo dia te traga uma nova versão, uma nova narrativa, um novo mover, uma nova inspiração divina, vai provocando nos corações sinceros que estão ao lado, porque o cara tem que ser sincero, como você era, para que isso vá blindando, vá diminuindo, né? E eu me lembro bem, eu conheço o Estevão há muitos anos. Conheci o Estevão no fim de 73, início de 74, em Manaus, quando ele esteve lá com um rapaz chamado Celcinho. E, se não me engano, o Renan, que era primo de umas pessoas que eu conhecia, e eu estava pregando, ele foi ao culto lá na igreja que estava começando, mas era uma igreja entupida de jovens. E eu tinha já um programa na TV Globo, todo domingo, ao vivo, à noite, e nas rádios. Então, muita gente, a cidade toda ouvia, via, atendia, vinha para os eventos e tudo mais. E anos 74 no máximo. Quando ele chegou lá e me mandou um bilhete lá na frente, eu não sabia, nunca tinha ouvido falar naquelas pessoas. E, na realidade, eu só estava chegando na fé para iniciar o que para mim era algo sem retorno. E aí o bilhete dizia: viemos de São Paulo para fazer uns shows aqui, para trazer uma palavra, e quero que você anuncie para todo mundo daqui estar no dia tal, hora tal, no lugar tal. Aí o Estevão assinou, eu olhei para aquilo, eu achei assim tão sem carinho fraterno, sem elegância de pelo menos chegar e se apresentar, ir lá explicar, perguntar, solicitar, ver se era conveniente, aquilo que não é nem a ética, até a etiqueta humana mais básica manda no convívio humano, social, quanto mais cristão. Aí, de repente, eu recebo uma ordem de divulgação e que superior, vindo de São Paulo para Manaus, vocês aqui, mandem lá. Aí eu peguei, guardei, terminei a reunião, não falei nada. E aí ele veio me abordar, querendo saber por que que eu não tinha feito a divulgação. Aí eu falei: porque aqui, nesse lugar, a gente dá a vida pelos irmãos. Então eu não saio divulgando nada sem saber o que é, sob hipótese alguma. Mas eu escrevi, a gente está vindo de São Paulo. Eu falei: me desculpa, querido. Podia estar vindo do terceiro céu, eu ia querer conversar Não foi o com primeiro você. Não, encontro. saber quem você é. Sim, pode ser um anjo de luz, mas vai ter que me explicar se o evangelho é de Jesus. E aí ainda houve algumas outras coisas no diálogo, mas deixa para lá. Foi ali, naquele instante. E aí, alguns anos depois, eu reencontrei em São Paulo, na igreja do tio Cássio, lá na Cristo Salva. Sim, eu O tio não Cássio. frequentei a igreja, participei de eventos de segunda-feira lá, muitos. Eu estava lá, eu preguei muito, eu fiquei muito amigo do tio Cássio no fim dos anos 70, e da Noeli, e da moçada toda ali. Foi lá também que eu conheci a Silvia e a Cíntia, que Silvia, sim. acabaram indo morar com a gente em casa, viraram filhas da família até o dia de hoje.
Então, o tio Cássio me levou, depois que eu preguei, para um salão em cima, aliás, para o gabinete dele, e mandou servir um jantar. Para mim, minha esposa, alguns que estavam ali, a Noelia, os filhos dele, enfim, os namorados, as namoradas, a família. E aí, no meio do jantar, ele falou: antes que a gente prossiga, eu tenho que resolver uma coisa aqui. Aí ele falou: pode fazer os rapazes entrarem. Aí entrou o Estevão e o Celcinho. Aí eu olhei e falei: eu conheço esse moço. Eu fiquei pensando, né, esses dois. Aí falei: ah, ele é aquele cara lá de Manaus, daquela história. Aí ele falou: o tio Cássio disse, eu soube que o fulano e o Beltrano estiveram na sua igreja, que foram extremamente indelicados, isso, aquilo, aquilo, outro, foram lá, não foram em meu nome, eu não quero essa associação. E falei para eles estarem aqui para te pedir perdão. Aí eu fiquei constrangido, sabe? No meio de todo mundo. Falei: ai, meu Deus, fosse ali num canto. E nem precisava, eu já nem carregava mais isso na mente. Mas aí eu falei: não, tá tudo certo, tudo resolvido. Foi só um arroubo, mas tá tudo bem e tudo mais. Aí dali para frente, a gente se encontrou muitas vezes, eu e ele, sempre em torno de circunstâncias, de eventos, quase sempre. Foram umas quatro, não, umas seis, sete vezes que eu me encontrei com ele em razão de nada, só de conversas mesmo, que a gente precisava ter. E algumas, todas muito graves, todas muito pesadas. E depois que ele entrou para ser membro da Associação Evangélica Brasileira, onde eu era presidente, eu tive algumas piores ainda, algumas conversas muito difíceis, até que chegou uma hora que eu falei: não, I rest my case. Aqui não tem muita possibilidade de que o diálogo prevaleça. E aí fui deixando a coisa ficar o mais distante possível de mim, seguindo o meu caminho, como eu fiz com quase todo mundo que pensava do mesmo modo, agia da mesma forma. E eu fui vendo a loucura crescendo. Um dia ele me disse, só corroborando o que você falou, ele me ligou. Era um sábado, eu estava em casa, o dia estava caindo. Aí ele falou: cara, ele tinha acabado de ter uma briga, acho que com o Didini, que estava na África do Sul, com um cara da Universal, tinha um brigado. E houve muitas brigas, mas essa foi uma delas. E aí ele falou: não, acabei de ter uma briga, queria te dizer o seguinte: já que eu sou membro da Associação Evangélica Brasileira, eu estou te avisando que a Renascer vai fazer uma guinada suave na direção neopentecostal para a classe média alta de São Paulo. Ele me anunciou como que anuncia uma estratégia de posicionamento no mercado, alguma coisa assim. Falei: escuta, cara, mas o que que isso tem a ver com o evangelho? Por que que você está fazendo isso? Não, esse é um nicho que eles não vão nunca alcançar e eu quero alcançar. E eu fiquei pensando: por que que ele vem me contar uma coisa tão desagradável, tão sem necessidade de narrativa, porque ela já era feia em si mesma? O que é que ele me fez cúmplice? O que é isso? É uma tentativa de me acumpliciar? E aí eu falei a ele: olha, amigo, você está fazendo isso, eu discordo disso tudo. Acho que a gente deve andar segundo o dom, a vocação que Deus nos deu. Inteligente a gente usa, mas usa submetidamente à ética e ao princípio do Evangelho. Então, você sabe o que eu penso disso tudo, eu não sei nem por que que eu estou sendo informado. E ali, depois disso, houve mais umas outras conversas rápidas, mas pessoais, foram umas sete, mais ou menos, com porta fechada. O resto, muito papo de telefone e muita angústia no coração, porque eu nunca achei que aquilo ali se encaminhava numa boa direção. O marketing era senhor das decisões e das oportunidades. Eu já tive momentos mais amargos,
de mais sentimentos de culpa e de desespero da fé. Hoje a Casa da Rocha já tem 10 anos, né, depois do meu desligamento. 10 anos depois, eu começo a conseguir ser grato por bons momentos que eu tive no Senhor e a conseguir separar, né, uma coisa da outra, mas eu tive momentos bastante tristes, amargos, depressivos. Eu posso Regados imaginar, meu irmão. a ansiolíticos e É. coisas do tipo, É. mas eu agradeço sempre a Deus. Tem que É, a porque gente você ama a Deus e todas as coisas cooperam para o bem vamos do tocar Zé para Bruno, que ama a Deus, e acabou, né? vambora, E vamos seguir. vamos em frente, porque a casa está erguida na rocha. Em nome de Jesus. Amém. Vamos lá. Mas olha só, e a casa na rocha, quem está lá, onde é que ela fica? O É lugar, a eu Casa não tive ainda a bênção de visitá-la. Onde é da Rocha. Ah, que ela fica? oportunidade. É a Casa da Rocha. Nós começamos no bairro da Liberdade, aqui em São Paulo, porque era um clube que a gente conseguiu alugar para fazer reuniões, né? E aí foi indo, depois de 3 anos e tanto, nós conseguimos um imóvel. É uma antiga fábrica que fica perto do Museu do Ipiranga. Nós estamos na vila chamada Vila Monumento, perto do Museu Legal. do Ipiranga. Ela fica ali entre o Parque Dom Pedro, Ipiranga, Cambuci, fica nesse miolo ali perto do centro da cidade, um pertinho do Parque Dom Pedro, pertinho do Museu do Ipiranga. Sei. E ali começou a nossa igreja começou então nesse teatro lá na Liberdade. Nós tínhamos reuniões durante a semana com grupos pequenos, né? Que hoje o meu irmão Jorge, que é o baterista da banda, virou uma outra comunidade lá no Tatuapé. O Hamilton virou uma outra comunidade que está em Guarulhos. Tinha mais dois amigos também, em Santo André e São Miguel, mas hoje a gente não caminha mais, não juntos, né, como irmãos, né? Mas eu não queria ter uma denominação. E a Casa da Rocha são 3 igrejas, mas é uma irmandade. Nós não temos um líder central, não temos um comando central, muito menos um caixa central. É só uma fraternidade É uma de igrejas, de fraternidade, né? grupos. É uma Que bom. fraternidade. E a gente e foi lá, lá no, no, na reunião, era no sindicato, aliás, que era um teatro do sindicato que nós nos reunimos. Depois de um ano, nós começamos a estudar teologia à distância, na Metodista Livre, mas a gente achava livre demais. Aí vinha conhecer o Ziel Machado, que hoje é um amigo que mora no coração de Querido. Malacuia. E É. quando conhecemos o Ziel, fui para o Servo de Cristo. Fiz os 4 anos lá do DEMIM e vou continuar agora a estudar. Que E bom. ali foi um momento muito especial e a gente veio ressignificando nossa vida, voltando para os primórdios da juventude, da nossa Isso. conversão, né? Isso. Para aqueles amores iniciais que são os mais saudáveis do nosso ser, não é? Exatamente. E O voltando para. Ziel é alguém que também tem um lugar muito carinhoso aqui no meu coração. Aquela meiguice, a simpatia dele. Ele é um cavalheiro do Evangelho, um homem bom, doce, um gentleman, e uma pessoa que se policia, tem uma alegria saudável em tudo que faz. E eu conheci bem jovem ainda ele, lá na Vinde de Niterói. Eu tinha um espaço muito grande no centro da cidade, e uma área grande mesmo, de 1.000 metros de escritórios, que eu aluguei bem no centro, e tínhamos, eu criei lá um centro de treinamento, Vinde, uma espécie de seminário, e o Ziel, que já estava lá comigo, porque eu cedi uma sala para os secundaristas da ABU e para a ABU, e o Ziel era o coordenador da ABU ali naquela região do Rio de Janeiro. Eu cedi a sala e ele passou a trabalhar lá todos os dias, de modo que eu o via de manhã, de tarde, à tardinha, o dia inteiro. Aí se tornou também professor do curso, sempre amigo, sempre bom,
É uma pessoa de quem eu só tenho coisas boas na memória, no coração, sobre quem eu dou um testemunho de muita alegria e paz, porque foi isso que a vida inteira eu assisti na jornada dele e vejo até hoje. Faz agora uns 3 meses eu encontrei numa reunião íntima em São Paulo, na casa de um amigo. Eu convidei algumas pessoas queridas, entre elas o Ziel. Ele é muito saboroso, é uma pessoa em quem a minha alma encontra apetite fraterno. É Foi verdade. com muito prazer nele. Uma palavra sempre temperada, né? É, Pacificadora e profunda de paixão, de amor, de serviço, de missão. Então foi nesse ambiente aí que nós fomos nos refugiar e eu tenho um Amém. carinho profundo pelo Seminário Servo de Cristo, um carinho muito grande pelo Ziel, uma gratidão. A gente, sei lá, nossos líderes de ministério e todos nós lá, pastores da igreja, todo mundo estuda lá. Todo mundo Que passa por lá, beleza. galera da Que coisa juventude, faz boa. líderes, e ali a gente tem uma segunda casa para nós ali. E foi muito importante na nossa É um formação. bom sêmen. É um bom sêmen, é uma boa semente. Por isso é um bom seminário, porque vem. É, não, é seminário, é um lugar de, etimologicamente falando, é um lugar onde você cultiva sementes, sêmens. Olha Sêmens, só. você faz novas gerações, você guarda bons sêmens, é um banco evolutivo de sêmens para serem espalhados na Terra. Essa era a ideia do Legal. seminário. E Olha acabou só. virando, em muitos casos, virou um cementério. E alguns, né? Mas lá é um seminário, graças a Deus. Coisa boa, meu irmão. E olha só, como é que tem sido essa experiência de quarentena atual para você, para sua família e para o próprio ministério da Casa da Rocha? Para nós, para a família, meus filhos estão fazendo aula de faculdade por internet, minha esposa também estuda, faz por internet, eu faço os cursos. As nossas celebrações eu faço lá da igreja e transmito. Nós já tínhamos uma transmissão da nossa celebração das 11 da manhã, então só continuamos fazendo. Uma vez por domingo nós temos lá. Aí é tudo por Zoom, aconselhamento, né? Eu acho que a igreja hoje, ainda ontem estávamos conversando, domingo, com os nossos líderes, ela está mais viva agora do que antes, eu acho. O Eu nosso creio departamento que infantil. Nosso departamento infantil se multiplicou, fazendo programas, produzindo conteúdo para a criançada. Nossos líderes estão aprendendo o que demoraria alguns anos no seminário, na experiência de aconselhar, de atender, de socorrer. Nós estamos vivendo uma experiência muito bonita com a nossa missão local ali no bairro. Nós atendíamos 105 famílias ali e temos um programa esportivo com crianças, com Muay Thai, com jiu-jitsu, com dança. Com a meninada ali, né? Nós temos muitas ocupações ali, são prédios invadidos e uma galera que precisa muito. Eram 105 famílias. E em março vieram 260 buscar as cestas básicas. Por acaso, eu tinha recebido uma doação que veio lá, conseguimos. Eu falei, vamos nos preparar para abril para 500. Vieram 700 famílias. E o povo começou a doar, e o povo começou a nos ajudar. E agora, Amém. sábado que vem, nós vamos distribuir esse mês, fomos para 1.335. Que E kits beleza. de máscaras, gente do Amém. bairro também, pessoal do entorno. Que bom. E como eu acredito que tudo é missão, a Cristo ela sai pelos nossos poros afora, né? Em tudo que a gente Claro. fizer. Então, a igreja está muito viva. E É. o que eu percebi é que são 10 anos que nós iniciamos a igreja, e desde o primeiro dia eu dizia uma coisa para a igreja, para o pessoal que estava reunido na primeira reunião, eu falei assim: olha, a igreja que nós vamos ser, eu não sei. A igreja que nós não vamos ser, eu tenho absoluta certeza. Vamos voltar para as parábolas e para o evangelho e vamos andando. E eu estou surpreendido com o poder
do Evangelho. É a coisa mais poderosa que existe na face da Terra. Maravilhosamente Isso faz o incontrolável. coração explode na vida das pessoas que compartilham, que são generosas e que amam e sentem falta e saudade, porque de verdade é uma comunidade, não é um auditório. E eu estou muito feliz com isso, muito feliz. Agora, eu fiquei logo no iniciozinho dessa Covid, me deu essa certeza enorme de que aqueles que são genuinamente interessados no significado do Evangelho iriam aproveitar imensamente essa limitação de traslado para lá, para cá, porque se perde um tempo brutal na mobilização dos deslocamentos urbanos nos grandes centros, e as pessoas iriam aproveitar isso, iriam descobrir a intensificação de uma comunhão que lhes traria muito mais intimidade fraterna e pessoal, usando esses instrumentos que a gente está usando aqui. Por exemplo, se não fosse a Covid, talvez você estivesse viajando por aí, pelo Brasil, eu estivesse fazendo palestras, conferência, pregando ou dando aula, ou qualquer outra coisa assim, e a gente não iria se encontrar. Por causa Verdade. disso, já houve uma fileira de encontros com amigos, com pessoas queridas, de aproximações genuínas e generosas. Ao mesmo tempo, os atendimentos no, nos Zooms, por exemplo, nas salas de conferência, quanta gente sendo atendida para todo lado. Eu fico tomado de uma felicidade enorme quando eu vejo que, de repente, o conceito de entra no teu quarto está se tornando muito mais simples para as pessoas. Já está no quarto, ligou, conversou, orou com alguém, falou. A gente está aprendendo a possibilidade de existir sem multidões. Verdade. E Deus está sendo liberto da multidão para a experiência pessoal, particular, íntima, ou para a fraternidade consciente de quem procura um ao outro e se ajuda mutuamente. Isso gera um dilatamento de consciência, como você disse, uma aceleração de crescimento, de compreensão, de entendimento, muito maior do que a gente podia imaginar, e isso é lindo, É e é lindo bom. demais. Nós temos um grupo de oração aqui que se reúne às terças-feiras e tem irmãos e irmãs que amam a oração, que oram pela igreja, oram por aqueles que estão enfermos, e devagar estava se transformando num nosso grupo de capelania, de visitas, de cuidado, de ver quem está precisando. Só que quando ele começou a amadurecer para isso, veio a pandemia. E aí eles tiveram a ideia: bom, a gente pode visitar por chamada de vídeo, e a gente pode, mandem os nomes de quem está solitário, de quem está meio triste em casa, de quem está sozinho, de um idoso que não pode ser visitado, e manda para nós. Aí a última vez que eu vi a lista, tinha 60 pessoas que eles estavam acompanhando. Aquilo me deu uma alegria fabulosa, porque eu encontro Amém. sentido no evangelho dentro de mim quando ele desemboca na vida do outro, e eu preciso Claro. dar, eu preciso repartir. Isso é, eu vejo a igreja viva nisso, né? O prédio está Amém. fechado, mas a igreja está aberta, correndo solta. Mas olha, na realidade, essa história do prédio estar fechado é o que era natural antes de o prédio virar igreja, não é? Exatamente. Antes de o prédio virar igreja, nós não tínhamos prédio nenhum. Foi do quarto Não. século para cá que a igreja virou prédio e foi deixando de ser gente em processo no caminho. A eclesia, em vez de ser os chamados para fora, começou a ser os chamados para dentro. Chamados para dentro. Os intocados não são os intocados. Não se é sentido, são intocáveis e intocados. Estão lá dentro da toca. Mas olha, Zé, que alegria. Será que antes da gente terminar eu posso ouvir alguma coisa que você queira tocar, Ah, com seja prazer. sua, seja o que seja, como a gente iniciou, toda música é de quem gosta dela, não Toda música de eu é? Luciano, eu É de quem a canta.
Vamos falando que eu vou achar meu capotraste. Tá bom, não tem problema. Eu deixei ele em algum lugar. Isso é coisa do pulguento, hein? Ah, tá aqui. Achou aí no chãozinho, tá aí, ó. Eu fiz uma Aí, que música, beleza. eu fiz uma canção no meio da pandemia. Sei. E ela se chama A Dor. E ela não é uma ode à dor, apesar desse ser o refrão. Eu acho que ela é uma chamada a uma consciência do que essa dádiva pode gerar em nós e como que ela pode fazer a gente se encontrar com o Evangelho. Eu acho que foi porque a gente comeu do fruto lá atrás, nós entramos nela, na dor. Mas é também por causa dela que a gente volta correndo para o Éden, né? Então, eu pensando nessas coisas, eu fiz essa canção. Acho que é o melhor que eu posso oferecer nesse Que momento. bom, que bom. Na dor todo mundo é igual. Na dor todo mundo chora. Na dor a gente lembra de fugir do mal. Quando ela passa, a gente esquece e volta. Na dor a gente quer perdão, na dor pedimos mais misericórdia. Na dor a gente quer ter mais gente em volta, quando ela passa a gente quer discórdia. Dor, a dor, a dor é professor para nossa sanidade. Para quem é humilde para ouvir a verdade, a dor é professor, nos põe em igualdade. Quem poderia ensinar a humanidade? A dor. Quem sofre quer ficar de pé, e todo mundo reza noite e dia. Deus vira pai, os homens são irmãos de fé, e quando passa tudo é utopia. Na dor ele se fez igual, morreu a morte pra mostrar a vida. A dor parece iluminar esse velho portal, pro mundo ver que existe uma saída. Amém. A dor é professor para nossa sanidade, para quem é humilde para ouvir a verdade. A dor é professor, nos põe em igualdade. Quem poderia ensinar a humanidade? Amém, e amém, meu amigo querido, coisa boa. Coisa boa. É, foi uma das, e é, uma das ênfases da minha vida e da pregação, e de uma quantidade enorme de livros que eu já escrevi sobre o significado da dor. Eu acho que talvez eu tenha escrito mais sobre dor do que sobre qualquer outra coisa. Os livros grandes que eu gastei tempo produzindo, quase todos são sobre dor. E tem alguns que me importam muito, como O Enigma da Graça, que é sobre Jó. É um livro sobre o absurdo e a inexplicabilidade da dor. E sobre o que ela milagrosamente produz na vida da gente, né? E tem um que eu lancei ano retrasado chamado O que o sofrimento ensina. É sobre isso.
uma quantidade de outros sobre dores, espinhos, angústia. A dor produz, que é uma outra coisa que há anos me impressiona desde a juventude, é que no Novo Testamento a palavra produz aparece sempre vinculada a um contexto de dor. Então, a tribulação produz, a perseverança em dor produz, caráter. É tudo na gente, nesse mundo caído, o cafuné não gera praticamente nada. Nesse mundo caído, os caprichos que nos protejam produzem playboys, na maioria das vezes. Os homens e mulheres são forjados na dor, é sempre. E a dor produz, e a dor, como diz o texto de Deuteronômio lá atrás, a dor revela para nós mesmos quem a gente é, para a gente poder ter a oportunidade de ser transformado em se enxergando também. Ela tem um poder de revelação enorme É enorme. em, no que diz respeito a trazer o nosso ser para o lado de fora e a gente se contemplar. E quando o Evangelho nos habita, a gente se enxerga para o bem e se deixa transformar para o bem. Graças à dor, até as muitas noites de ansiolítico, isso, aquilo, tristezas, decepções. Mas olha só, você se prefere hoje ou se preferiria em qualquer outro tempo da sua vida? Não, Essa é hoje. que é a questão. Essa é a Eu questão. não me troco por mim nem naquilo que as pessoas têm saudade. Verdade. O meu ser de hoje é incomparavelmente mais feliz, mais profundo, mais simples, mais quebrantado, mais claro, mais lúcido, mais desarmado, mais sem competição, mais sem tudo o que, mesmo disfarçadamente, mesmo eu não enxergando, me habitava subrepticiamente. A dor purga, É a dor verdade. desembabaca profundamente o espírito, mexe nas vaidades mais ocultas da gente, tritura os enganos e as mentiras e bota a tua cara aberta diante da Verdade. verdade, né? A dor sob a luz do Evangelho. Nossa. É a grande graça, é o grande enigma da graça nesse mundo caído, cheio É de cardos, espinhos e abrolhos. Zé verdade. Bruno, olha que prazer, Zé, ter Caio, você hoje de manhã aqui. o prazer é todo meu. Eu é que tenho Amém. que agradecer por você me convidar. O apóstolo Paulo fala que ele, né, os apóstolos eram como um espetáculo, né, para o mundo. Espetáculo para os romanos, nas perseguições, né, espetáculo para tudo que ele Judeus. podia fazer, mas eles mal sabiam que ele era um espetáculo da graça, né? Ele era um espetáculo da. Então, quem acompanhou a sua história e as suas dores também viu o espetáculo da graça, o espetáculo do amor. Isso Amém. é muito importante para todos. Eu, apesar de ter 54, eu me sinto um garoto iniciante. Com uma igreja que tem 10 anos, mas ela ainda está em plena formação e eu estou com aquela sensação de começo. E quando você se desliga e recomeça a vida deixando tudo para trás, indo para a estaca zero, o que nós mais queríamos era: será que a gente vai ter gente que vai dizer para a gente, calma, vamos lá, vamos junto? Graças a Deus, sim. Nos reencontrarmos dentro da Irmandade com gente que diz assim. Vamos lá, vamos seguir. E o reino é um reino de amigos, né? Então, quando você me Amém. convidou, eu fiquei muito feliz. Só Amém. por estar aqui. Que Deus te abençoe e você siga a sua jornada. Amém. Vamos ter oportunidade, passando a pandemia, de nos encontrarmos. Eu É, espero. com a graça de Deus, muitas vezes. E antes que a pandemia termine, me deu uma vontade anteontem, eu creio, de reunir alguns amigos
assim, tipo para um sarauzão. Legal. Um sarauzão. Aí você, o Kleber Lucas, o Clóvis, vários outros queridos amigos, e juntos para a gente louvar, cantar, conversar, acender a fogueira digital e sentar em volta. Conte comigo. Tá bom. Ó, um Um beijo, beijo, cara. você, nos amigos, na sua família toda, Para você todo o meu também. carinho. Muito Deus te obrigado. abençoe. Deus te Obrigado de abençoe. coração, meu. Amém, meu amigão. Deus te abençoe.